Vida. Bom dia. Tô aqui. Cafezinho na cama, amor. Oi. Seu café tá ali no caso, mas o que comer tá aqui. Mas o que comer tá aqui. Gostou, vida? Do jeito que você tá sendo acordado? Toma, amor, café. Café na cama ou sobremesa? O café e a sobremesa é você que vai dizer o que é, né? E aí, vida? Você não vai falar nada? Mas tá gravando. Você tá gravando. Tá lindo, amor. Obrigada. Tu não vai comer? Eu vou comer. Vou. Tô gravando, né, vida? Não sabia qual ia ser a sua reação. É Mas vídeo tem que novo pro ser. canal, amor. É pra me redimir da trollagem. Mas você tem que vir aqui então. Ah, é? Amor, Ai, amor, a gente eu não dormi sem minha pode. borrachinha, amor. Amor, é um canal que não pode. A gente não pode fazer nada de errado, vida. É. Amor, é meu As estado. pipoquinhas, as pipoquinhas estão aqui, amor. É sobre isso, pipoquinhos. Acordar assim. E ontem eu dormi sem minha borrachinha, entendeu? Você gostou do jeito que você está sendo acordada? Amor, dá pra você mostrar. Eu tô mostrando. Vai Fala pra mim, mostrar. você não vai tomar um café? Fora a tua bagaceira, gostei. Eu vou. Vai? Eu vou mostrar aqui, vou me mostrar agora, gente. Bom dia. Bom Bom dia. dia, você tá linda. Vai tomar o café, vai. Vem aqui. Vai lá tomar o café, amor. Amor do céu, como que você me mostra assim? Tá acordando, né, vida? Ó, a gente tá sendo alimentada, tá vendo? Depois de uma trollagem daquela, pra que melhor, né? Mano, tem como se concentrar comigo com você assim? Por quê? Qual é o problema? Ai, meu Deus! Deixa você comigo. Olha, gente, ela lá, ó, tomando um cafezinho bem totoso. Misericórdia. Você gostou, amor? Gostou? Da surpresa? Eu tô perdoada da trollagem? Por quê? Não, amor, não pode ter vingança. Amor, seu café vai esfriar. Ai, Jesus! Tá nervosa, moça? Pronto, amor, já me alimentei. Já se alimentou? Mas e a laranjinha, amor? Ai, gente, a laranja, amor. Tem tanta tosse. Ela nem comeu. Gente, ela nem comeu pão. Tá tudo aqui, ó. Tá porque eu Tudo tô aqui. conseguindo me concentrar, amor, pra comer assim. Não, amor, tem que comer. Tem que comer Tem que tudo. comer. Quando a criança só recebe a sobremesa quando come. Tudo. Tudinho. Ai, vai ter sobremesa? Que Vai ter sobremesa, tem que comer, então. Eu vou ajudar jeitoso. Meu você a comer Deus. a laranja aqui, ó. Gente, Essa é a nossa realidade quando a gente acorda, gente. Que eu também só. ai, amor. O que é que eu fiz? Eu só simplesmente troquei de roupa. Eu não vou E de camiseta. é isso. Nem lavei minha cara, gente. Tá É aqui. difícil, né, gente, a gente se concentrar, entendeu? A gente comer assim. Vai, amor, come biscoitinho, ó. O biscoitinho tá tão gostoso. Vida, só Vamos eu que tô terminar então o comendo. nosso café? Vamos terminar o café? Bora? Bora. Gente, é isso, tá? Que Vou bom. tá aqui, ó. Ainda acordando sem entender nada. Mas eu perguntei. Eu me redimi com esse vídeo? Pelo menos só um pouquinho. Um pouquinho. Dá tchau para as pipoquinhas, Victor.
Que agora você vai terminar de comer. Beijo, pipoquinha. Beijo, pipoquinha. Não se esqueçam, vai ter volta na trollagem. Relaxem, tá? Não, amor. Relaxa. Não pode ter volta, Victor. Não beijo. Pode. Bora tomar café. Beijo, bora tomar café. E até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Tchau. Então, um beijo, amor.